Salve, salve galerinha aqui, curte o meu canal, aqui é o Cobra Games Brasil. Tô trazendo Rainbow Six Siege pro canal, galera. Isso mesmo, faz tempo que eu não trago Rainbow Six. Resolvi trazer uma ranqueadinha aqui pra vocês. Se vocês querem que eu traga mais Rainbow Six pro canal, galera, só comentar bastante aí. Vamos aqui. Vamos aqui, velho, vamos aqui. Vamos ver o que que dá aqui. Faz um tempinho que eu não trago pro canal e vamos, espero que dê certo. Vamos lá, eles baniram o Jacal, a gente na segunda não baniu ninguém. Era pra ter banido, isso foi um erro. E banimos o Echo e eles vão banir ninguém, beleza. Então beleza. Saiu eles por eles, vamos lá, vamos lá. Eu baniria uma mira, velho. É. Vamos lá, vamos lá. Boa. No mapa Outback, último mapa que foi lançado. Vamos jogar aqui de... A gente vai começar no ataque, velho. Porém, eu vou de Thatcher, então, já que a gente vai começar no ataque. Vamos de Thatcher. E lembrando que isso aqui é uma ranqueadinha, espero que vocês gostem. Vamos lá, vamos lá, vamos que vamos. Vamos ver se tem algum brasileiro. Vocês conseguem me ouvir, rapaziada? Consigo, meu patrão. Fala aí. Beleza, só tô testando o microfone. É nóis, meu querido. Tá muito bom. Qual o mic? Um mic vagabundo, de 100 conto do Mercado Livre, serve? Caralho, é ótimo. O meu foi 50, imagina o meu então. Ah, mas eu tô te escutando de boa, pô, tá tranquilo, mano. Ah, nossa, é nóis, porra. Gostei, humildade. Vamos ganhar essa porra? Já ganhamos, mano, já ganhamos, velho. É isso, caralho, é isso. Esses caras é uma comédia, time. Esses caras é uma comédia, mano. É da hora quando pega gente assim, comunicativa, velho. Eu gosto de jogar se comunicando bastante, velho. Principalmente esses jogos Rainbow Six, esses jogos Battle Royale e tal. Eu gosto de jogar comunicando com o pessoal, mano. Pra fluir bem, velho. A jogatina. Passando a cal direitinho. E se vocês têm Rainbow Six aí no PC e quer jogar comigo, rapaziada, é só me adicionar na Steam. Aqui, ó. O meu nick aqui da Steam. Team Snake2016BR, mano. É só me adicionar, pra gente jogar o Rainbow Six no PC junto, velho. Quem sabe se a gente não grava um vídeo junto, vocês aparecem aqui no canal. Então, velho, se o outro parceiro lá do outro time carregar o jogo dele, né? Quem sabe a gente começa essa partida ainda hoje, né? Talvez, né? Pero que sim, pero que não. Aí vai depender do parceiro lá do outro time, né, velho? Se você ainda não deixou o like, rapaziada, deixa o like aí, mano. Não custa nada, é de grátis, velho. Deixa o like aí, se inscreve no canal pra dar aquela força. Também é totalmente grátis, velho. Peça a força de vocês aí. E vamos que vamos, mano. Bastante like, bastante compartilhamento. Dá tempo de tomar... Calma aí. De tomar... Café? Tá foda. Será se dá tempo de tomar café? Dá, meu amigo. Daqui a pouquinho dá pra você jantar até almoçar. Amanhã de manhã a gente volta, deve estar aqui. Essa porra. Que deve zica. Ser boludo. Ah, só pode. Da Venezuela, passa. Só pode. Vamos zoar aqui no chat um pouquinho, velho. Pra descontrair. Zum, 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 zum. El Macho. Tem um boludo aqui no nosso time, velho. E nós zoando aqui, mano. Internet. Diz. Cada em 2019, mano. Provedor da Vivo. Tirando um barato aqui, velho. Pô, o cara poderia se ligar e sair fora, né, mano? Caramba, mano. Pô, não é por nada não, mano. Aê, finalmente, né, velho? Aê, porra! Finalmente, mano, caramba! Precisamos encontrar a bomba. Vamos lá, vamos procurar a bomba. Eu acho que eles vão começar em cima, velho. Então eu já vou vindo por aqui, ó. Tenho quase certeza que eles vão começar em cima. Vamos vir aqui.
Eu acho que eles vão começar na, assim. Na frente ali, em cima da garagem. Ou não. Não, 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 embaixo. Compressor. Compressor. É isso mesmo. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. 10 segundos. Eu inserção. Sabia que o fio elétrico ia vamos por pegar. Cima comigo alguém, que eu estouro lá com a 12. Foda esse pulso. 5 segundos pra inserção. Foda é o pulso, hein. Guarda os drones, guarda os drones. Vá até a localização da bomba e desative-a. Então vamos pegar aquela câmera lá, ó. Tem outra aqui à nossa direita. Boa, vou pegar as câmeras fixas. Muita hora, dá um tirinho ali só pra assustar os caras, né, velho? Vai que tem alguém marotando ali. Canta rampa, Seba. Por aqui, ó. Preparando o drone. Abre aí. Jogar aqui. Parece que no touro não tem nada. A garagem tá safe. Ali. Pode entrar aí. Deixa eu ver. Você quer qual lado? Vocês acharam a bomba. Vou dentro da lavanderia. Cara em cima, já viram? O pulso já foi pra bosta. Tem cima? Lançando frag. Tomei das costas na cozinha. Carregando! Mira. Peguei o bandit. Tá onde? Tá em cima? Boa, time. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Já começamos quem? Começamos bem pra caramba, velho. Começamos muito bem, diga-se de passagem. Se concentramos aqui e fizemos uma play legal. Vamos pro nosso segundo mais ataque. Mais uma, porra. Vamos lá, cara. Mais uma. É isso, porra. Pegar o Thatcher de novo. E começamos muito bem, time. Começamos muito bem. Desculpa aí o palavrão dos caras, eu não posso controlar o que os caras falam, né, rapaziada? Felizmente, né? Mas beleza, vamos lá. Será que vai ser compressor de novo? Eu acho que não, hein? Acho que eles vão jogar em cima, hein, mano. Acho que vão trocar a jogada. Vamos ver se... Eita, mais meia hora agora. Então, haja paciência. Aê! Aê, pô. Precisamos encontrar a bomba. Beleza, vamos vir aqui, ó. Eu vou dronar aqui em cima. Eu creio que eles vão jogar aqui pra cima agora, velho. Assim espero que seja, né, velho? Fique alerta, seu drone localizou. É em cima mesmo. Alvo avistado. Sabia que ia ser em cima, os caras não iam deixar nem ferrando embaixo, mano. Caralho, ruim de mira. Caramba, esse bandit aí tá fogo, hein? Então. São em 10 segundos. 5 segundos. A gente pra jogou com ele mesmo time no campo. Antes. Ele acabou 10 barras. Tem pequeno no campo. Vá até a localização da bomba e desative-a. Cuidado. Tem lésio.
Cuidado com o Kiko aí, velho. Tô com o drone aqui na frente, na porta. Pode vir, tá fechado. Eu vou por cima, velho, na moral. E em cima tá limpo também. Repondo carregadores. Uma dronada, né, mano? Porque eu não quero eu me arriscar assim, não, velho. Espera aí, Sled, espera aí. Pode entrar, Sled, pode próximo. Entrar. Dá pra os três flashes já foi pra bosta e a flash. Tem um no ping aí, ó. É, no seu cantinho da direita. Tá na outra bomba, Lésio. Bomba do touro. Na sua esquerda tem. Ah, tá no... na lavanderia. Mavok. Nossa, tá cheio de câmera aqui, velho. Os caras tá me vendo toda hora. Um agente aliado restante. O Bunch tá no outro bom, não tem ninguém em lavanderia. Lavanderia tava Valk. Eu já peguei ela. Ô louco, mano. Esquerda, tá te rodando, olha. Já ia falar, olha Clay, caralho. Joga um tete aí. É agora, vou pra cima, mano. Não tem o que fazer. Vai, moleque. Isso aí. Brilha. Restam 15 segundos. Ele tava nesse bom. Restam 10 segundos. Na direita, na bomba ali. Ai, quando eu vi ele, mano. Foi mal, rapaziada. De boa, valeu. Caramba, eu tentei, meus inscritos queridos, vocês viram, né, velho? Eu tentei, mas a gente já tava com o tempo apertado, o cara já tava me esperando. Eu ia plantar ali na porta, mas de qualquer jeito ele ia me matar, mas beleza, vamos lá. Jogamos bem, jogamos ruim não. Demos uma pequena pinada, né, mas beleza. Dessa vez eu vou... Acho que vai ser embaixo, Edu. É, eu também acho. Pode ser. Dessa vez eu vou mudar aqui, rapaziada, eu vou jogar de Ashe, mano. Dessa vez eu vou de Ashe, velho. Vou rushar, mano. Não vou pegar o desativador, porque como eu vou rushar, mano, pode ser que eu morra e deixe o time na mão se eu pegar o desativador. E não é isso que eu quero que aconteça. Então... vamos aqui. Um a um. Um round pra cada. E lá vamos mais uns 2 minutinhos de espera. Vamos lá. Vamos ver como que tá aqui. A gente matou 2... Tá basicamente tudo igual aqui nos 2 times, basicamente, ó. Legal, só esse aqui ainda não matou ninguém, esse aqui ninguém, mas tranquilo, de boa. Vamos lá. Vamos esperar a boa vontade aí. Deixa no comentário se vocês gostam de Rainbow Six, se vocês não gostam. Se vocês têm Rainbow Six no PC, vocês querem jogar Rainbow Six comigo, velho. Só deixa aí nos comentários aí que nós marca aí, velho. Quando eu tiver online, a gente joga aí, vamos que vamos. Caiu meu celular, caiu tudo aqui agora, velho. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Deixa os caras dronar aí embaixo que eu vou dronar em cima aqui. Só por precaução, mas vai que os caras ganhou em cima e eles querem ir em cima de novo? É em cima. Em cima da garagem. Em cima da garagem? Isso. O drone localizou uma bomba. 10 segundos para inserção. Bora.
Você deixar um desse bomba. Drone ali na rotação, só pra marcar a rotação dos caras. Boa. Pra me poder estourar ali, pra me poder dronar, né, velho? Tô no gol. Tem cara marcando nessa janela aí, ó. Do seu lado aí, ô Sandin. Tá marcado. Tem cara aí, Ing. Tá na hora de cegá-los. Que é dos dois lados. Ah, cai na porra da Frost, mano. Você deve eu dronei, ah, caralho, não, velho. Um agente aliado restante. Equipe aliada morta em combate. Valeu, valeu. Caramba, eu dronei, mas não dronei o chão. Que zica, né, mano? Recuperar aí, bora recuperar, tio. Defesa sempre um pouquinho mais fácil. Compressor, meus queridos. Castle, pega um Castle. Vou de mute. Vamos de mute, mute. Ela, mano, é sério, velho. Melhor pegar em cima primeiro, não? Quando vocês escolherem, pra mim tá bom, velho. Convite pra esse maluco, aquilo é firmeza, mano. O Arno Machado também, cadê o Arno Machado? O que vocês acharam dos operadores novos aí, rapaziada? Não vi porra nenhuma. Apelão. Gostei do defensor. Ah, o defensor vai ser meu novo main suporte, velho. Mano, eu não curti não do escudo, velho. Eu curti mais a Mulher-Aranha. Mano, o do escudo vai ser bom pra segurar, velho. Vai ser uma delícia. Você tá ligado, né? Que se explodir, mata até a gente que tá do lado, né? Sim, eu tô ligado, mas só não ficar perto, né? Acho que até a Twitch consegue estourar aquilo. Não, a Twitch não consegue não. Os caras já fizeram um teste. A Twitch não estoura, não. Perfeito. Os caras fizeram o teste. É que não foi... É que não é um escudo pra você ficar atrás, é um escudo pra você botar de armadilha, só. É, só pra isso mesmo. Ele é feito pra estourar. Mas eu curti mais a Mulher-Aranha, mano. Dá pra você se pendurar legal, velho. Você fazer um boost da hora com ela. Caramba, vamos, time. Velho, tá complicado aquele carinha lá, hein, mano. Meu Deus, velho. Esfria todo o jogo, né, mano. HD dele ou a internet, mas eu acho que é HD. O ping, todo mundo lá tá baixo. É, então, acho que é HD, mano. Proteja as bombas. Eu já vou meter um aqui, ó. Preparando o jammer. Esse aqui eu meto desse lado. Boa. Vou meter um aqui na porta. Aqui, ó. Aí, pra não vir drone nenhum. Iniciando por enquanto que a gente reforça aqui a bagaça. Quero meter um aqui, ó. Nova gravação. Boa. Ativando o jammer. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. 10 segundos. Caramba. Aí. 5 segundos. Aí não. Localizaram uma bomba. Vai pôr a mira, né? Nossa, eu estourei meu próprio bagulho, é sério? Granada mesmo.
Esse cara tá... Tem aí, Cassio, tem aí, janela. Vou fechar. Beleza. Só cuidado se os caras virem aqui com... Alguém tem reforço? Não. Eu tenho um. Aqui do meu lado, Faltão. Pinga aí. Tô indo aí. Gastaram um termite na garagem. Aqui. Garagem em cima tem? Vamos jogar granada em algum lugar. Só não marca nas câmeras. Tem garagem. Slide de cima, hein? Slide de cima. Trocando carregadores. Abriram uma mira. Ele ia ter mais tal, tá a mira aí, ó. Colocando munição! Ele volta pro... Tá todo mundo no mesmo lugar, pô. Vai alguém... Ô, louco, velho! Aí onde você quebrou o Valk? Tá com 10 de vida, mano, o Termite. 10 de vida. Tem um no ping, ó. Tá caído. Esse do ping tá caído. Tá caído. Boa. Boa, Termite. Time. Derrubei ele no pezinho, ó. Ó, tem mais um garagem. É o... Olha aquela câmera ali que... Tá no ping. Tá indo pra essa porta lateral aí. Tá atrás do carro. Foi pra porta, mira. Saiu. Voltou, Maverick. Aqui na frente da mira. É só não dar cara, relaxa, time, relaxa. Restam 15 segundos. Espera os caras virem, mano, o tempo é nosso. Só tem ele. Vivo. O tempo encerra em 10 segundos. Tá indo, aqui, eu vou marcar. Tá na tá garagem. Restam pinguei, tá avançando, é o Sledge, tá avançando. Boa, time. Boa, tempo limite alcançado. Tamo bem. Empatamos aqui a bagaça, vamos perder não, velho. Vamos pra cima desses caras, vamos perder não. Foi mal ter quebrado o Caston naquela hora, viado. Porque se eu não quebrasse, ele ia destruir a mira ali. Ia ficar ruim pra mira ficar no lugar onde ela tava. De boa, tranquilo, cegado. Onde vocês querem? Lavanderia? Sei lá. Ele quarto da natureza, né? Melhor quarto, não? Eu gosto, velho. Pode ser. Quarto não. Alguém reforça o sapão lá? Vocês preferem que eu vá de volta? Lavanderia, pelo amor de Deus. Mais meia hora. Here we go again. Eu peguei personagem errado, tá? Só pra deixar claro. Percebi, pô. Liga não. Vai brilhar, tenho certeza. Ó, até que foi mais rápido. Defenda a localização das bombas. Fechou o RedTube. Ô, já tinha pegado o violão, ó. Aí sim! Reforço de parede concluído! Ó, tá, aí sim, ensina eu, mano. Nem eu sei tocar direito. Eu tenho violão, mas não sei tocar. Eu aprendi Rocksbeat, mano. Melhor aplicativo. Rocksbeat? É. Vou procurar, não conheço não. Só mais 10 segundos. Repondo novo carregador. 5 segundos. Eu ainda tenho reforço. Alguém precisa em algum lugar? Área da bomba segura. Pô, alguém faz a ligação ali, ó. Aonde? Cadê? Tá lá no ping, no banheiro. Ah, no...
Tem garagem, acho. Só não pingar, hein? Só pinga nos minutos finais já, pra fazer. Tem um pequeno banheiro ali nas minhas costas. Já tem garagem, ó. Tá avançando. Tá avançando. A gente tá em cima ou embaixo? Se tu pular no banheiro aí, Mute, tu pega um termite. Acho que quebraram aqui das minhas costas o banheiro. Tem aí, Valk, com você, eu acho, hein? Aqui? Opa, calma aí. Tô vindo aí, ô Tachank. Tem tubarão. Um Tachank já foi. Boa! Tá no boi, tá no boi. Tem dois aí com coisa. Com tempo. Não acredito, mais. Velho, tem nômade. Tem uma Twitch, uma nômade ali. Maverick, tem dois aí. Só não exportar nas câmeras. Entrou no... Tem um aí, Tatiana. Tá dois ali no touro ainda. A Valk, quer dizer, a Twitch e o... A Twitch. Tá aí, ó. Respeita large, caralho. Twitch. Tem um cara aí, o Mute. Trifano. Os dois estão ali, os dois estão ali. Eu tô olhando a câmera, Valk. Resta um inimigo. Nice. É a Twitch. Vão te detectar. Vazou. O defuso tá ali. Eles se descobriram. De boa, tá. Tá subindo a escada atrás de você aí, ô Led. Só mais 15 segundos. Boa! Musiquinha? Vai, musiquinha? Ó, ó. Tá tchanka, ninguém passa, pô. Tá certo. Pegou o carro perfeito, hein? Boa, boa, boa. Carro perfeito, hein, meus queridos? Você viu, né? Isso é porque foi errado, né? Tudo calculado. Quarto natureza? Vocês que sabem. Ah, mano, o quarto é muito suicídio, hein? Salão de festa? Tava. Tá, velho. Vou de mute de novo porque os caras não conseguiram entrar com drone sequer, velho. Boa. Vou de smoke. Ah, vou fechar com o Castle. Fechar com o Castle. Beleza. É. Esse era bom. O de Clash pode atrasar. É, agora, caralho. Dá pra mandar uma música inteira aí. Aí se mata três em seguida, pede música no Faustão. É isso. Agora você não deixa. Al tocador. Caralho, humilde. Ô, oh, pareceu Green Day, mano. Tem, ó. Eu achei que era a música do Michael Myers. Pode crer. Não, essa última é da Alkaline Trio. Green Day, deixa eu ver. Proteja as bombas. Nem fudendo, vai tomar no meu. Abrigando. Tem cara... Tá parando. Quem que tomou uma... Foi eu, filho. Quem que tomou no pé? Metade da vida já foi, mano. Porra, bicho, é achei que eu tava é parando. Flash, né? Pois é. Vou ficar segurando essa parte da garagem aqui, ó. Segura com força, então. Deixa comigo. 10 segundos restantes. Posicionando toxinas. 5 segundos. Tá sem mira, né? Peraí, Cash, peraí, Cash. Pode fechar. É sair do outro lado ali, ó. Não, beleza, beleza. Só fui ver um negócio. Aqui tá aberto pra botar.
forçar os caras a vir pra um lugar só. Só fica aí que eu seguro o resto, hein? Nossa! Aí eu vi firmeza, hein? Se der a cara aí, você avisa, Clash. Beleza. Marco, olha o que eu marco. Vou ficar mais centralizado aqui no bombe. Mas aqui é perigoso, os caras estouram ali. Acho que os caras nem acharam o bombe. Eu também tô achando que não, velho. Estão vindo aqui onde você tá mirando, Cast. Tô janela aqui do lado. Tô vindo pra... Nice. Boa. Liga e termina. Ah, tem twist também. Nice. Segura aí que eu ajudar os caras lá atrás, pera aí. Sem ninguém lá. Só vai. Twist tubarão. Tá avançando, rushou. Tá no touro. C4 apostas. Tem dois no touro, Maverick e Twist. Touro. Twist tá indo pro A. Tem três aqui. Roda aí atrás, roda aí atrás. É, puta. Ô louco. Os inimigos acharam uma cabeça. Maverick tá no touro. Ah, caralho, velho. Tá tudo ligando. Tá todo mundo coladinho, mano. Tá trezinho da alegria. Desativador plantado pelos inimigos. Destruam-no. Desativador localizado. Proteja as bombas e desabilite o desativador. Sled vai pra baixo. Passou. Tá indo pra porta. Botou o buraco. Esquerda, pro esquerda. Aí, aí. Tem minha esquerda, eu acho, velho. Maverick deve estar fora, marcando. Tá fora, marcando, do seu lado. Tá no touro, no touro. Tá marcando por baixo. Falha na missão, aliados eliminados. Tô tomando as costas no touro, velho. Foi das costas. Mas ainda tinha ele, tinha mais um, mano. É, eu tinha um de baixo. Valeu. Valeu, valeu, time. 3x3, velho. Eu tá me muito miei disputado, também, mano. Me fudi. Tá muito disputado a partida. Matei 4, dei um assist. Bora, bora. Vamos aí. Ah, vamos compressor de novo, né, mano? Vou fazer a mesma mira. Beleza. Beleza. Vou ficar rodando pra ver se eu pego os caras. Como é que eu faço aqui? Alô? Tá funcionando, Mick? Tá funcionando tá, de boa. Meu patrão. É, eu é o esquema pra eu tocar. Enquanto eu não seguro o botão de falar. Vou pegar a palheta aqui. O dedinho não dá. Rapaziada, meus vídeos são tão top que tem até música ao vivo pra vocês, velho. Olha só, mano. Não, merece um like aí, isso né, aí, mano? Vai, deixa eu ver. Merece um like, velho. Ficou da hora, mano. Do Caribe pra nós. Eu não sei, aí já foi pra longe do meu conhecimento. Aí sim, hein? Humilde, humilde. Bora lá, começou a bagaça, bora ganhar desses caras, velho. Defenda a localização das bombas. Eu vou me... Não, calma aí. Faz a tua mira lá que eu vou botar um bench ele lá pra tu. Beleza. Defendo aqui. Bota aqui atrás, gente, na parede. Vou meter aqui por enquanto. Preparando o jammer. Daqui a pouco eu tiro e coloco no lugar normal. Vou meter aqui, ó. Inimigos acharam uma bomba. Preparado pro ataque. Parede reforçada! Tem drone aí dentro, atirando velho. Jammer. Falta força aqui, ó. Passa aí pra eu poder... 10 segundos e contando.
5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Jogo certo, passagem, passagem. Forçando a parede! Vejam isso, patrão! O cara vai estourar em cima de novo, hein? Mano, de novo fiz a merda de estourar o meu drone, velho. O meu bagulho, mano. Porta bloqueada! Averick, depois aí. Boa! Eles acharam uma bomba, você sabe o que fazer. Alguém tem mais aqui, vai? Alguém? Já foi? Eu tenho mais um. Peguei Maverick. Pinga aí que botar eu vou. Um, se botar um aqui do lado, ajuda. Aonde? Do lado da mira. Tô indo. Valeu. Ah, velho. Slash já tá em cima. Tá muito melhor. Tá com 10 mil. Boa. Peguei. Sofia na porta ali. Mano, miei demais aqui, velho. Boa, velho. Velho, que susto, mano. Resta um boa. Amigo vivo. Vou pegar. Ah, tá em cima. Se não perder, mano. Tá em cima aí? Tá. A gente vai distrair ele. Sobe, sobe. Estamos distraindo ele aqui. Até onde? Tá lá no barão. Tá mais... Desceu a escada. Já desceu a escada, eu acho. Tá na escada. Eu ainda quero atirar pra cima. Peguei, peguei. Ah, viado, que eu cheguei. Foi mal. Ei! Quietinho. Boa. Boa, quietinho. Time. É isso aí, bora levar, mano. Tá, vamos. Tamo aqui com 5 kills, velho. Vamos botar a mesma mira agora. Tamo jogando bem pra caramba, time. Deixa aí nos comentários se vocês estão achando dessa partida. Tá bem legal. Vou nascer ali com os caras e eu vou de Thatcher, velho. Pra quebrar tudo a bagaça, mano. Beleza, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, a partida tá bem longa, velho. Tá bem longa, tá bem disputada. 4x3 pra gente, mas não tá tão fácil assim não, mano. Não tá muito fácil não. Mas a gente tá muito bom, velho. Bastante kill no nosso time, fluindo legal, velho. Tá bom demais, mano. Tá bom, o time tá bom. Mandar convite pra geral, mano. Já foi, né? Já. Boa, time. Caralho, 9 assistências, viado. É isso que eu tava vendo agora, mano. Você é doido? Mano, acho que é em cima, hein? É. É em cima mesmo, velho. Não é embaixo, não. É lá no lavanderia, ó. O seu drone achou uma bomba. Dez segundos para inspeção. Faltam 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Vamos ver se conseguimos.
Vou dar nessa. Vou ruxar pra dentro do bolo. Bangado. Alvo visualizado. Ah, tomei do lado varado. É um pulso embaixo. Tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Um pulso. Bota na Clay. Porra, tem frost, velho. Que merda. Cuidado com o pulso embaixo, rapaziada. Frost tava banheiro e Bench tá. Desligando o dispositivo. Se tiver caixa, Bench banheiro. Eu vou rodar lá, eu vou rodar lá. Cuidado com o Axe, hein? Põe em Clay nesse cara. Stingers ativadas! Tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Não tem ninguém no bomb ver? Mano, tem uma 12 aí, Rock. Tem. Dá pra entrar no bomb ver, não dá não? Foi o macho, tava atrás, o Band. Planta aqui atrás, tá na lavanderia. Tô plantando, dá cover aí, ô... No... Dá cover aí, tô plantando, velho. Tá no cover, tá no cover. Desativador pronto, desativado. Marca, só cada um marcar um lado. Já tem Clay ali mesmo? Marca lá, cara, não marca lá não. Essa é um agente das forças inimigas. Boa. Pegou. Tá embaixo, tá embaixo. Tá subindo. Pulso. Embaixo, embaixo, embaixo. Esse é um agente da não, não, não. O pulso tá embaixo ainda, barulhão. Tá embaixo? Tá aqui, ó. Marca. Subiu. Ele vai abrir a parede. Só segura. GG. Boa! Boa! Aliados venceram. Boa, time, boa! Boa, vamos mais uma? Continua mesmo. Tem que sair. Isso aí? Vamos continuar então, pô. Nós, mais tarde nós joga quem vai sair aí. Eu vou dar uma saída, rapaziada, também, depois nós joga mais uma aí, beleza? Valeu aí, time. Eu mandei convite aí pra vocês aí. Show de bola. Valeu. Falou, rapaziada. Valeu. Então é isso aí, rapaziada. Vamos terminar o vídeo por aqui. Se gostou, bastante like, bastante comentário. Deixa o que acharam aí. Eu vou ficando por aqui. Valeu. Se vocês querem que eu traga mais ranqueada do Rainbow Six, é só chamar. Falou.